É o Bernardo chegando! Pronto! Chegamos! As meninas chegaram! À tarde! Já gostei! Menina pra lá! Ai, que saudade! Ai, que saudade! Não, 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 não! Meninas, tá bom! Menina em frente! Menina pra direita! Opa! Olha lá, menina pra direita! Menina em frente! Menina em frente! Olha lá, menina pra direita! De novo, eu tô chegando! Lá! Menina pra direita! Pô, coitado, carregando tudo isso! Olha lá. Vai lá, lá. Meninas em frente. Oh, meninos em frente. Meninas pra direita. Olha, não é possível. Você já saiu 3 vezes no filme. Ai, que lindo. Chegou. Boa noite. Tudo bem? Tudo bom? Tudo em paz? Quanto tempo? Só trouxe um. Eu não tenho maravilha, eu falei pra você. Eu aqui as três, então, mas aí eu, a janela que você prefere, a janela, né? Ah, eu fui pra lá, pensei que você tava pra lá. Não, eu não falei nada de mim aqui. A Índia tá por aí. Olha o Brog, olha o Brog. O que você viu, os negros que estão tudo no fila. Olha aí, olha. Olha o Brog. Olha a fila. Primeiros idosos. Ele quem? Primeiros idosos. Não me esconda atrás do senhor. Não me esconda no rosto. A senhora não me põe no rosto. Não. Não, eu quero aqui. Não, eu sou louco. Pra mim também. Senta aqui, ó. Saúde! Saúde! Pero yo no consigo esa razón.
Escravos de Jó jogavam o caxangá. Tira, põe, deixa. Com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Era. Escravos de Jó jogavam o caxangá. Quero ver o zigue-zá. Tira, põe, deixa. Olha o zigue-zá. Com guerreiros fazem zigue-zigue-zá.